Queimou o marshmallow. É isso mesmo? Ai, é assim mesmo. Mas acho que você queimou muito. Queimei. Mas do outro lado tá tostadinho, tá gostoso. É, o difícil agora é você pegar, né? Porque vai estar quente. Cuidado. E é puro açúcar. Experimenta. Tô tirando foto. Gostou? Eu também não gosto de marshmallow, não. Eu acho bem ruim. As pessoas costumam comer com biscoito. Não gostou?